Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Norte. Preparado? Eu te falei pra tirar o chapéu. Ela falou que ela tá solta, mais pra lá do que pra cá. Já se perdeu na curtição do Guarujá. Onde você vai? O pessoal do... Eu preciso de um tempo. Tempo? Tem muita coisa acontecendo por aqui, esse não é o melhor... Viajando pra Mato Grosso... Fiquei sabendo que tinha uma celebridade na cidade, mas eu não pensei que ele fosse perder seu tempo pra vir aqui me visitar. Nossa, pai. Tô te enchendo. Cresci aqui. Cantei a vida inteira naquele palco, eu não ganhei nenhum drink de boas-vindas. Sabe o que é? É que eu não escuto pop. Ô, Luca, vamos fazer um com a gente aqui, ué? Se todo mundo ficar falando que as coisas mudaram, dentro de todo mundo. Em você. Você mudou? Será que eu não posso ter sossego nem no meu dia de folga? Pelo estado do celeiro, todo dia de folga. Tá de brincadeira comigo. Para com isso! Sei lá, o bem bom, nas entrevistas, nos jornais, na televisão, nenhum telefonema, nenhuma visita. E cada gole que eu tomo... Você tá louco, babá? Algum problema aqui? Ela se liga pra mim. Quando eu digo que deixei... Sinto falta do meu irmão todos os dias. É porque eu te amo. A gente tocava junto, agora tô tentando terminar a música sozinho. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Faz tempo que eu não canto. Só precisa de um empurrãozinho. Chega de mentiras. Sinto falta da mãe, todo dia. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. E ainda você quer viver. Tchau, popstar. Pra...